No tag de volta, galera, vamos falar pra você sobre Felipe Coutinho. Exatamente, o jogador entrou na mira do Grêmio, sim. O meia, ex-seleção brasileira, ex-Barcelona, ex-Liverpool, está na mira do imortal. Felipe Coutinho, que recentemente estava negociando aí com o Vasco, até mesmo ontem. Mas é o Vasco, né? Tá cheio de problema por lá. E pode ser que ele acabe aqui no Grêmio. Vamos falar sobre isso aí pra vocês, mas antes, ó... Tena Esporte, nosso novo patrocinador, e eu peço muito a gentileza de vocês que puderem se cadastrar por lá, porque fortalece ainda mais a nossa parceria. É totalmente grátis para tu se cadastrar, e se tu quiser, obviamente, poder jogar lá dentro, depositar e sacar. Muito simples, tu vai ter um bônus de 20 até 500 reais. Só tu depositar lá e jogar à vontade. E lembrando, quem estiver se cadastrando pelo link, está aqui no comentário fixado, vai estar concorrendo a uma camisa oficial do Grêmio. E mais um boné da cena, o novo boné que tá chegando aí, um boné azul, coisa mais linda. Então vai lá, irmão, te cadastra. Vamos fortalecer, vamos mostrar a força aí do nosso canal. Posso contar com a tua ajuda? Eu tô vendo lá todo mundo que tá se cadastrando, hein? Muito obrigado a todos. Valeu, Cena Sportbet, novo patrocinador aqui do canal. Gurizada, vamos falar sobre o Felipe Coutinho, que está sendo, sim, avaliado aí pelo Grêmio. Porém, é uma negociação considerada difícil, é uma negociação que surgiu hoje, né, essa informação, e vamos trazer alguns pontos. Quem trouxe essa informação primeiramente foi a Mariana Fontes, apresentadora do Sport TV, que noticiou na emissora que o Grêmio e também o Botafogo entraram na disputa com o Vasco para contratar o Felipe Coutinho. Até então, o Coutinho estava, sim, alinhado com o Vasco, como eu falei para vocês. No entanto, fez algumas exigências que o Pedrinho, né, o presidente do Vasco, não agradou muito, né? Não gostou muito da proposta do Felipe Coutinho, e aí o negócio travou. Entre as exigências estão aí as contratações do volante Souza, ex-Grêmio, que hoje está no Başakşehir da Turquia, e o retorno do Alex Teixeira, que estava no Vasco, mas foi liberado e agora está sem contrato. Fora isso, também pediu algum tipo de garantia que os salários serão pagos em dia. Também tem atrasos, são algumas das exigências. Como a negociação teve, então, um travamento, a Mariana Fontes informou que o Botafogo e o Grêmio entraram na parada para tentar, então, o jogador que está disposto a retornar ao futebol brasileiro. Então, com isso, vamos lá. Botafogo, o John Textor acenou que o contrato dos três jogadores, né, seriam positivos. Ele banca não só o Felipe Coutinho, como o Alex Teixeira e o Souza. É uma possibilidade que o Botafogo já acenou, já deu um positivo, tá? O Grêmio tá numa terceira opção, então não é o grande nome pro Grêmio. O Grêmio é o número um da fila. Não, não tem isso. O Grêmio entrou na luta, tá na disputa. Segundo a jornalista, o Coutinho tem amigos que jogaram no Grêmio. Hoje não estão mais jogando. E estão tentando ajudar a trazê-lo, o Coutinho, para o Grêmio. Ela não quis dizer o nome, mas é bem possível projetar que seja o Lucas Leiva, né? Que esteja envolvido, é porque jogaram juntos no Liverpool e são grandes amigos. Então, por esse motivo, o Lucas, que jogou junto com o Coutinho, teria, então, aí uma proximidade para com que o Felipe Coutinho se interesse pelo Grêmio e que venha jogar no Imortal. Então, parando para pensar nisso, é importante dizer que o Grêmio está tratando, sim, como o Coutinho, como uma realidade, mas uma realidade distante. Tem o Vasco, né, que parece deu uma recuada, mas ainda não desistiu. E tem o Botafogo, que tá muito bem próximo. Porém, o Botafogo, né, cara, por mais que lá no Rio não tenha uma rivalidade que nem Grêmio e Inter,
ainda assim é um rival, ainda assim é um concorrente direto, digamos assim, né? Imagina não ir pro Vasco e ir para o rival, ir para o Botafogo. Seria muito estranho, mas é a possibilidade de existir aí o Felipe Coutinho ir para o Botafogo e não o Vasco. Mas o Grêmio não confirma, sabemos que o Grêmio não gosta de falar nome de jogador que tá negociando, né? Que não tem nada acertado, apenas quando tá acertado, que daí falam na mídia, assim como foi o caso do Rodrigo Caio, que o Renato foi no Sport TV e falou abertamente, mas já tava tudo acertado nos bastidores, beleza? Felipe Coutinho tem 32 anos, ele está de saída do Al Duhail, do Qatar. Ele estava emprestado lá, agora voltaria para o Aston Villa, da Inglaterra, mas a tendência é que ele rescinda e fique livre no mercado, não deve permanecer por lá. O salário atual é de 3 milhões de reais mensais, uma realidade que em qualquer time do Brasil não é viável. Mas é óbvio que ele já sabe disso, já ganhou muito dinheiro lá fora, hoje ele viria para ganhar um milhão e meio, quem sabe. Então, sai JP Galvão e ganhamos Felipe Coutinho? Pô, eu fecho na hora, vem com nós, Felipe Coutinho, vem ser o nosso 10, vai fazer mais gol jogando de meia do que o JP Galvão jogando de centroavante. Tamo junto, gurizada, aqui ó, todo mundo na cena Sport Bet. Vai lá, link no comentário fixado ou também pelo QR Code aqui na tela. Vai lá, fortalece, irmão. Quero saber todo mundo aí, ó, cadastrando daquele jeito. Valeu! Fui!